Fala aí, galera. Vocês estão me escutando aí? Se vocês puderem me dar um retorno aí, se vocês estão escutando. Aí, hoje eu estou no look aqui, ó, aí, ó. bandana. Agora é marca, né? Bandana, camisa. <laughs> Isso aí, galera. Queria mandar um abraço para o Ita. tá aí, né? O Eduardo. Tem mais gente chegando aí. E a minha primeira live aqui no canal, né? Espero que vocês gostem aí. Mas um bate-papo, né? Quem sabe faz ao vivo nada, rapaz. Eu fiquei uns dois dias aí estudando esse programa aqui. Mas depois eu vou passar para vocês esse programa aqui, entendeu? É um programa 0800 aí. Mas a gente fala aí depois lá no grupo do, do Zap. Galera, mas antes de abrir, eu até fiz uma colinha aqui que eu estou um pouco nervoso, né? ficou um pouco nervoso. E eu queria, antes de mais nada, agradecer é, aos parceiros né, do canal Bike Drone, que são a Conexão Explore, meu amigo Ramon Cunha, a empresa também, WR Consultoria do Arlen a Agência de Viagem Sete Quedas de Cachoeiras Macacu e a Ciclo Macacu, na qual eu faço parte também, sou um dos fundadores da Ciclo Macacu, que é o grupo de pedal daqui de Cachoeiras. Queria também mandar um abraço também para os amigos, vou até me ajeitar aqui um pouquinho, os amigos dos canais parceiros, é, Johnny Adventure, né, galera, é, desculpa aí que eu estou um pouquinho nervoso aí na, na, na primeira live tá bom galera e eu vou estar tá falando para vocês aqui um pouquinho né da minha experiência toda é, de canal de drone de aventuras etc então mas antes um abraço para o am meu amigo Johnny tá bom galera vai lá no canal dele lá Johnny Adventure é, do canal em busca de lugares abandonados meu amigo Ita abração aí Ita, o canal também explorando o desconhecido do Alexandre tá fazendo aí o maior sucesso aí e o trilhas e campings always ah, eu sempre falo camping né do amigo Eduardo hein? galera mais uma vez eu peço a vocês desculpa aí tô um pouco nervoso que eu nunca fiz live e é uma forma também de estar falando com vocês, estar testando aqui essa funcionalidade do YouTube, né? O YouTube liberou para a gente, eu não sabia que podia fazer, né? Foi uma surpresa. Tá bom, galera? E é, antes da gente começar, hoje vai ser um bate-papo, a gente trocar uma experiência. E antes de começar, eu queria falar para vocês o seguinte. Como vai ficar registrado aqui no vídeo, né? É, galera, muitos, é, muitas pessoas que estão participando da campanha dos mil inscritos, a gente tem um kit que vai ser sorteado quando a gente fizer mil inscritos, é, patrocinado por essas empresas que eu falei para vocês aqui. Só que o que acontece? Muitas pessoas estão se inscrevendo no canal, indo lá no vídeo, deixando comentário no vídeo, mas não estão abrindo a lista de canais. Tá? Então é importante você que está assistindo agora, você tem que deixar a lista de canais aberto, tá? Vou deixar aqui na descrição da live o link do vídeo que informa é, sobre a promoção. É importante assistir esse vídeo todo para é, as pessoas estarem sabendo das regras. São quatro regrinhas básicas: é ser inscrito no canal. Deixar um comentário no vídeo, não nesse aqui, naquele vídeo da, da promoção. Ter a lista de canais abertas. aberta E quando a gente fizer a live, tem que estar presente na live. É um kit muito joia, tá? Muito top mesmo. Oferecido por essas empresas parceiras é, do canal Bike Drone. Tá bom, galera? Agora fiz os anúncios, eu vou ver aqui. Mandar um abraço. Vamos ver quem está aqui, pessoal que já está falando. É meu amigo Ita. Nosso amigo Eduardo aqui, eu mandando um recadinho. Olha aqui, ó, um recadinho que ele mandou para a gente. Estou na área, galerinha. E fala que é nós. Ish. Isso aí, galera. Isso aí, bem legal, hein? Bem legal. Em Busca de Lugares Abandonados, nosso amigo Ita também tá na live. Vamos lá. Mas quem chegou aqui, né? Tem a galera chegando. Rita Oliveira. Continua fazendo explosão. Não entendi esse comentário, mas depois você, se você quiser comentar de novo aí, tá bom. André, seu dia a dia, mandando um recadinho aqui para o Ita, ó. boa noite Ita. Isso aí, André. André, gostei da receita lá do café cremoso lá, hein? tô assistindo seus vídeos lá, bem bacana. E brevemente eu vou estar tá fazendo aquela receita aqui em casa aqui, hein? muito legal. Vamos lá, galera tá chegando. Explorando o desconhecido. Olá, pessoal, eu sou Alexandre. Isso aí, Recadinho dele aqui, boa noite. Galera, queria aqui deixar registrado meu, meu sincero agradecimento ao Alexandre. Através da, daqui do canal, a gente se conheceu, né? Tá fortalecendo essa, essa amizade e aproveitar né agradecer a todos os inscritos que vieram do canal do Alexandre meu muito obrigado muito obrigado mesmo é uma recepção muito boa eu não esperava que que tivesse essa recepção toda é, e a galera tem tá interagindo nos vídeos nos comentários bem bacana tá e lógico também né dos outros canais também conforme eu falei aqui vamos ver mais aqui recadinho A Andréia dizendo que chegou. O Alexandre mandando um recadinho aqui para o Eduardo e para o Ita. Olha, tivemos uma inscrita aqui também, né? Zilma, Zilma Oliveira. Ela está mandando um recadinho para mim aqui. Ó. Não fica nervoso não, que vai dar tudo certo. Vou botar aqui na tela. Não fica nervoso, não. Vai dar tudo certo. Sou de Nova Friburgo. Um abraço para você. Muito obrigado de coração mesmo, tá? Obrigado por estar participando dessa live. A gente vai ter muitas lives. É, a gente estava até comentando aqui no nosso grupo. aqui. É, o Ita está fazendo live. Pô, é muito maneira as lives dele. Brevemente o Eduardo vai fazer. O Johnny vai fazer, né? O Alexandre está também não sei se ele vai fazer também mas é bem bacana e a gente tá né o, o até o pessoal comentou aqui hoje é, a gente está querendo né, nos reunir e fazer uma live com todo mundo junto né vamos ver isso aí direitinho né Eduardo vamos ver direitinho é, eu não tenho problema para quem não sabe pessoal eu sou de Cachoeira de Macacu o pessoal dos outros canais são de Nova Friburgo mas, assim, a gente está tendo uma interação muito boa. E a gente vai marcar essa live para geral aí. <laughs> o Ita mandando aqui um boa noite para Rita. Olha aí, Rita. O Ita está te mandando um abraço aí. Vamos ver mais recadinhos aqui. Alexandre. Salve, Robson. Isso aí. Vamos lá, gente. Que eu tenho aqui também, igual o Itaf. Igual o Ita ficando na live dele, né? Ita? Eu tô, tô aqui perdido aqui lendo os comentários, porque a gente tem que ler os comentários e botar aqui na telinha. Vamos que vamos, galera. Vamos ver mais quem chegou. Ah, tá, Rita. Rita falou, desculpe. É exploração. Isso aí. Galera, eu vou aqui. É, conforme vai chegando, as, as pessoas vão chegando. A Zilma mandou aqui. Olha, Alexandre, olha que legal, hein? A Zilma aqui, ó. Cheguei a seu canal através do Alexandre. Pô, muito obrigado mesmo, Zilma. E eu vou lendo os, os recadinhos e vou falar também um pouquinho, tá, gente? Eu, eu é, gosto também de estar tá falando assim um pouco. No começo eu estou sendo tímido, mas. Eu vou falar um pouco, né, galera. Então, assim, algumas pessoas, colegas, me perguntam assim: Poxa, Robin, é... como é que surgiu o canal Bike Drone e por que, que você quis fazer o canal, né? Então, assim, eu quero passar para vocês essa experiência. É uma experiência até um pouco, assim, particular, tá? E o que que acontece, né? Nessa eu, assim, A empresa me considerou grupo de risco. Então, eu é, me vi forçado a trabalhar em home office é, durante um ano e meio. Né? Trabalhar de casa, né? Computador, tal, não sei o quê. E estava ficando meio monótono, né? Meio monótono. Ficar só em casa, só ficar em casa, ficar em casa e trabalhar em casa. É, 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 na pandemia em casa. E aí, né? Eu já pilotava drone. Né? é Um pouquinho antes de eu, de eu é, criar o canal, eu criei o canal. Se não me engano, em, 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 eu acho que foi em agosto de 2020, e eu pilotava drone desde de 2019. Né? Um outro drone que eu tinha, eu vou até mostrar para vocês o drone que eu uso atualmente, e aí é, um colega meu falou assim, eu, eu fiz uma gravação de drone, é, fiz uma ediçãozinha bem básica assim em casa e mostrei para um colega meu, o colega meu falou: "Porra, rabinho você tá, você tá é, fez uma imagem legal tal, e tal, por que que você não bota isso lá no, no YouTube, né?" Aí eu fiquei, cara, uns uns dois meses pensando, cara, pô, faço isso, não, faço, eu vou ter um trabalho, <laughs> vou ter uma trabalheira danada. E, gente, tá aí o resultado, né? Vídeos bacanas, bacana no canal. É uma coisa que começou, é, na verdade, foi por causa de tratamento de depressão, que eu trato depressão. E para não ficar assim, só ficar dentro de casa trabalhando, tudo dentro de casa, eu comecei a fazer uns vídeos, né? Com drone, e foi, foi saindo, cara, foi saindo. E a ideia do canal, né? Inicialmente era só vídeo de drone, porque eu gosto muito de drone. E aí, pô, a, as coisas foram acontecendo naturalmente. E essas ideias foram surgindo, e hoje tá, tá assim, né? Hoje o canal tá assim, com bastante vídeo legal. Tenho novidades para falar para vocês, vou dar um spoiler aqui tá bom galera então basicamente foi isso isso a ideia de surgir o canal foi meio que por acaso é por eu ser piloto de drone eu já gostava de drone O drone veio primeiro e aí para aproveitar as imagens e eu queria no, no canal mostrar também a minha cidade né a minha cidade é uma cidade por muito legal tá é, tem muitos atrativos naturais, muita coisa e muita coisa mesmo. Aqui, se você tem uma ideia: a gente tem, tem um maluco aí em Cachoeira que a gente chama ele de Jorginho Passarinho, é um colega nosso aí das antigas. Ele mapeou todas as cachoeiras. É, são ao todo aproximadamente 85 cachoeiras em, aqui em Cachoeira de Macacu, né? E aí eu falei: Poxa, cara. Isso não tem no YouTube, cara. Tem é, vídeo, pessoal tomando banho de rir e tal, não sei o que, mas não tem algumas imagens legais. E aí eu comecei a ter essas ideias. E aí foi surgindo, foi surgindo, surgindo. E tal tá, canal hoje aí. É, a gente chegou, graças a Deus, aí, a marca de 500 inscritos, inscritos no canal. Meu muito obrigado. Eu não esperava que chegasse nessa proporção. Né? Porque eu comecei com um inscrito, né? Um inscrito, que foi minha esposa, a primeira inscrita do canal. E a gente tá indo, pô, muito, muito, muito legal aí. Imensamente grato a todos vocês. Tá bom, galera? Vamos ler mais um pouquinho aqui de, de recadinho aqui. É... Tem que ver aqui onde eu parei aqui. Porque ele vai, ele vai rolando automaticamente esse programa. Então eu tenho que voltar aqui. Ah, tá. Essa aqui, J, eu não sei quem é. Se você quiser se identificar. <laughs> É Jota. Boa noite, Mano Faustão, cara. <laughs> Culpa do, do, do Eduardo, isso aí, cara. Eduardo. E algumas pessoas aí me falam que eu sou um pouco parecido na época que ele estava gordinho, né? E eu, eu até nenhum dos vídeos aí do, do Alexandre, que tem lá no canal do, do Alexandre, vai lá assistir o canal do, do, do o, o vídeo do Hotel Assombrado. É, eu até brinquei com o alexandre assim né a gente na brincadeira lá eu falei assim pô, sou para é, faustão não sei o que eu falei com ele, aí eu falei com ele assim só falta a grana <laughs> só falta a grana para ser igual faustão né mas tá bom isso aí galera rita andré tá te mandando um abração aí tá seja bem-vindo bem-vinda Ah, é assim, Oita. Ita. O pessoal tá me chamando de Faustão, né? Isso aí, cara. Vamos ver mais quem chegou. Zilma, eu acho que eu já falei esse aqui, que chegou através do canal do Alexandre. Andreia, isso aí mesmo. Olha que a Andréia botou aqui, ó. A próxima vai ser a do Eduardo, se Deus quiser. Mas olha só. A gente, o Ita já fez Live eu estou fazendo Depois nós temos que ver aí Uma live no, no, no André Seu dia a dia Uma do, do Alexandre E, e do, do Eduardo Vai fazer e uma do Johnny também hein? Essa galera toda aí <laughs> Mas vamos fazer assim é... Olha o, o... Eduardo aqui, ó, mandando. A gente vai organizar para todos estar presentes na live. Eduardo, pode contar comigo aí, hein? Vou de lá de Cachoeira para Friburgo, hein? Mas tá... é isso aí, gente. Se não for assim, não vai. Vamos ver aqui. Ah, essa aqui é essa. Essa aqui, cara, eu tenho que. Essa aqui eu tenho que mostrar aqui. Ô, Ita, olha aí, Oita, Ita. Essa aqui eu tenho que mostrar. O Ita Cipó. <laughs> Rapaz, rapaz, olha, tem história. Galera, não percam aqui no canal. Eu tô preparando uma surpresa um vídeo surpresa que nem eles sabem. Estou dando um spoiler aqui agora, tá? Estou editando ainda. Eu tenho alguns outros vídeos na frente para estar tá editando, tá? Eu estou preparando um vídeo só, digamos assim, meio que erros de gravação. Então é isso aí, né? Vamos lá, vamos lá. Ah, a André aqui está mandando um beijo para Eliane. Isso aí. Vamos descendo mais aqui. Eu tô estou que, tô querendo descobrir quem é Jota, não estou não sabendo. Eu, ó, o Jota está dizendo aqui, seus Gadernal. <laughs> Estou sentindo falta do Giovanni aí, hein? Cadê o Giovanni? Giovanni tem que, tem que entrar na live aí. Luciene, vamos ver aqui. Um recadinho da Luciene. Muito obrigado pela participação, Luciene. Tá? Mandou um recadinho aqui, lindas cachoeiras, ótima ideia. A ideia é... Hoje o canal tá um pouquinho diferente, tá? Do que começou há um ano e um ano e pouquinho atrás. É, mas eu continuo, sim, fazendo vai, os vídeos das cachoeiras daqui, de cachoeira de macacu. Tô com ideia de ir em outros lugares também, mais para frente. É, tô seguindo até uns conselhos do, do, do Alexandre, né, da galera aí, né? É, e brevemente nós teremos novidade. Vamos ver mais quem está falando aqui. Olha aí, rapaz, Alexandre, Alexandre. <laughs> Vamos nós aqui. E galera, é um bate-papo, tá? Hoje eu não tenho assim preparado muitas coisas. Eu tenho é, alguns é, assuntos que eu vou falar aqui durante essa live, tá bom? E daqui a pouquinho eu vou abrir é, uma sessão de perguntas e respostas, mas não agora, daqui a pouquinho, tá, gente? Para vocês fazerem perguntas, é, curiosidades que vocês tiverem sobre o canal Bike Drone e eu vou estar respondendo para vocês. Ah, eu é J é o Giovani, cara. É o Giovani, tá, tá aqui J eu não ia adivinhar. Hein. É você mesmo, Giovani. Fala aí. Olha aí, é o Giovani, rapaz. <laughs> Giovani, valeu, obrigadão, irmão. Tá, olha. É, se for o Giovanni aqui mesmo que estiver aqui, eu não posso comentar o assunto, mas, Giovanni, todos nós estamos com você, tá bom? Isso vai ser superado, tenha fé em Deus que vai ser superado, tá bom? Pessoal, então vamos lá. Enquanto tá rolando aqui os comentários, eu vou falando um pouquinho para vocês, né? É, eu falei aqui de como começou o canal e vou falar para vocês aqui um pouquinho de. De é, também alguns tipos de vídeos que eu faço no canal, que eu tenho ideia de fazer no canal. É, não é um spoiler, porque já tem vídeos que já foram lançados, vocês. É, deixa eu ver aqui. Giovanni. Então não é o Giovanni? Eu não sei se o Jota é Giovanni. Não, não lembro, galera, não lembro. Então, assim, conforme eu estava falando, galera, é, o canal começou como vídeos de drone, né? Depois eu comecei a introduzir, porque eu pedalo, eu sou ciclista, tá? eu gosto de cicloturismo, que é um dos temas também que eu tenho aqui no canal. Eu tenho uma, uma, uma série de vídeos antigos... Se vocês forem lá nos vídeos antigos um pouco mais antigos, é que eu fiz uma eu faço cicloviagens. É. o que é uma ciclo viagem eu viajo de bicicleta <laughs> muita gente me chama de maluco né me chama de maluco e eu já fiz a eu já fiz 15 dias viajando de bicicleta tá e aí, o Eduardo, é uma coisa meio assim também, né? Que eu vou. A gente não sabe onde vai ficar, às vezes fica em hostel, às vezes fica em camping. E tem tudo a ver também. Então, eu trouxe uma uns vídeos antigos que eu tinha é, de algum tempo atrás, que é o caminho de Darwin. O caminho de Darwin é um trajeto que vai de Niterói até Macaé. E depois Conceição de Macabu, retornando por Silva Jardim, se não me engano, e Rio Bonito. Tá? Ao todo aí, 500 e poucos quilômetros pedalados. E esse daí eu fiz em 10 dias. E assim é uma experiência bem legal, tá, galera? Que brevemente também vou ter mais vídeos aqui é, com esse conteúdo no canal e eu só não fiz porque porque nesses dois anos né nós estamos dois anos de pandemia muita coisa fechada, não compensou é, tá viajando né e eu só viajo nas minhas férias né nas férias do trabalho né que a gente tira 30 dias de férias e aí nesse período de férias que eu saio para fazer as as ciclo e fora é... E fora a, as viagens pequenas, que são que eu faço às vezes em feriadão, dois dias, três dias. É, vou em um outro município, fico na casa de um amigo e volto e eu gosto muito disso. E galera, o que que acontece, né? É, tudo que, que eu faço dessa forma, assim, eu gosto de fazer. Tudo foi em virtude de um problema de depressão que eu tive alguns anos atrás, há 11 anos atrás. Então, é, a gente tem que estar tá se cuidando mentalmente, tá, galera? É a dica que eu dou para vocês. A depressão não tem cura e eu procuro me manter ocupado para não ter recaídas de depressão. Então, tudo faz parte de um tratamento, né? Galera, vamos ler mais um pouquinho aqui de recadinhos, vou voltar aqui, que eu tenho que voltar, eu espero que vocês estejam gostando, às vezes eu falo muito, <laughs> eu estou nervoso, aí, Alexandre, pode falar aí, ó, quando ele está rindo é que está nervoso, né? Vamos <laughs> voltar aqui, eu vou anotar aqui o horário para mim não perder, né? Que... A Andrea mandou aqui, boa noite, Luciene, seja muito bem-vinda. É. O J deve ser o Giovanni, só que eu estou na dúvida, né? Mas, Giovanni, fala se é você ou se não é, seu louco da cabeça. <laughs> boa noite, meus amigos, estamos junto, estamos juntos. fala Eduardo fala aí quem é o J quem é o J não sei tá ó, todo mundo curioso para saber quem é que é o J good vibes ele fala só fala good vibes o Ita ele está na live tá sim André o Ita está na live o Jota está falando aqui. Parabéns, meu amigo. Eu não sei quem é você, tá? Mas... Mas valeu de coração mesmo aí. Muito obrigado, tá? Espero que você vocês estão me escutando direitinho, né? Olha aí, Giovanni. Olha, Giovanni, que a Andrea falou para você aqui. Hein? Isso aí, Robson Giovanni já faz parte da família. Isso aí. Que eu tinha comentado, né? Eu só não vou falar aqui né, o que, que aconteceu em respeito ao Giovanni, mas ele está bem de saúde, graças a Deus. É outro tipo de problema, mas eu não posso comentar aqui. Mas se você puder aí, inclua o Giovanni nas suas orações, tá? Independente da, da do credo religioso, se é católico, se é espírita, se é evangélico. Nesse momento a gente tem que dar uma. Uma moral para ele. Bom, aqui. Vamos ver aqui. Vou tentar te responder, tá, Luciano? Estou vendo aqui seu comentário. Queria dicas de evento de cicli... ciclismo light para o ano novo. Para não aglomerar, mas se divertir. É, Luciano. Luciene Gomes, né? Legal. Luciene, acho que é a Luciene, da, da colega nossa da Sérgio, né? Valeu, Luciene. Pô, muito obrigado aí. Luciene, aqui é, na minha cidade ainda está estamos sobre sob decreto, né? Então a gente ainda não está podendo fazer evento aqui na cidade. Outras cidades já tem liberado, tá? É. Mas eu falo agora por mim, tá? Eu falo por mim. É, o que que acontece? É, vai de cada um, né? Cada um tem que ser dono, é, digamos assim, de seu próprio nariz, né? Eu particularmente é, ainda não me sinto confortável para ir, ir em um evento de ciclismo, tá? eu particularmente não me sinto confortável. Eu sou grupo de risco, então eu tenho que ter meus cuidados. Já estou vacinado, sim, mas é, essa pandemia serviu para dar uma chacoalhada é, na nossa cultura, né? A gente tem que ver até onde a gente alcança. Alcança. Então eu não estou confortável para ir num evento ainda, tá? Não estou dizendo que eu não vou, né? lógico, daqui a um tempo eu vou, mas no momento ainda. É, não estou confortável. A dica que eu dou é o seguinte: é, quando, às vezes, quando eu quero pedalar em um, em, um, em um local novo que eu não conheço, eu olho bastante o Strava da galera. Tá? E o Strava agora é, permite que a pessoa acompanhe a rota. Tá? Você clica lá no GPS e você pode ir pedalando. Tá bom, Luciane? Mas, de qualquer forma, agradeço aí o... o comentário. Ana Maria Pereira da Silva. Boa noite, Ana Maria. Boa noite. Seja muito bem-vinda aí ao canal, tá bom? Espero que esteja gostando do conteúdo e dos canais da galera aí, tá bom? Minha primeira live, desculpa qualquer coisa aí. E eu ainda estou um pouquinho nervoso. <laughs> Bom, pessoal, agora eu vou fazer o seguinte. Tem mais comentários. Eu não estou dando conta aqui de, de ler tudo, que é muito comentário, tá? Vou colocar alguns aqui. Boa noite, a Valéria Desiderate. Vai ter recadinho para você. Nenhum dos vídeos aí acompanhe, tá bom? Muito obrigado aí. Né? Acho que você veio do canal dos meninos aí. E, e gente, olha, a gente sabe, tá, gente? A gente sabe quem veio da onde. A gente sabe e a gente agradece muito, tá bom? A Luciene falando aqui, Luciene. Caminho de Darve é lindo, mas Casca, casca, eu não entendi, né? Casca grossa, é casca grossa. Bom, você falou do caminho de Darwin, tá? Eu, particularmente, eu amei fazer o caminho de Darwin, só que é, eu fiz o caminho de Darwin em 2016. Tá? Como eu tinha os vídeos, que era gravado, a qualidade nem tá tão boa assim, era gravado em celular mesmo, num celularzinho sting Link que eu tinha, e eu resolvi reeditar e colocar aqui no canal. Só que o que que acontece? Atualmente eu tenho a informação, tá? Que alguns trechos do caminho de e se não me engano, é em Itaipua Sul, é, eu acho que é Itaipua Sul ali, Maricá, ou quando é de Niterói indo para Maricá, é só que agora eu não lembro direito. Ou se assim, é saindo de Maricá, é, alguns trechos viraram área de risco, tá? Então, se alguém for fazer o caminho de, de Darwin, tem que tomar muito cuidado e pesquisar antes. Beleza? Eu já fiz também Estrada Real, tá? Mas assim Estrada Real na época eu não tinha Gravado nada, eu só tenho fotos, então não consegui fazer uma reedição do vídeo. E aí, falando de cicloturismo, o que que acontece? Vou contar uma historinha rapidinho aqui, tá? Eu deixei fixado aqui no comentário da, da Luciene, para me estar tá acompanhando. É, Luciene, tem um projeto novo bem bacana aí, tá? Já estou passando para vocês de antemão. Que é o Circuito de Cicloturismo Costa do Sol, do nosso amigo Ricardo Lage, lá na região dos Lagos. É, o circuito foi inaugurado oficialmente, mas ainda tem algumas etapas que eles vão contra, é, terminar de fazer lá. E aí eu fiz um roteiro meu é, de 15 dias. Pela região dos Lagos, tá? Ao todo são 13 municípios, eu tenho isso no Word. Se você quiser, depois eu te passo no Zap. Você me manda o Zap, acho que você tem meu Zap. É, eu tenho isso no Word, tá? Mapeado para 14 dias, sendo 10, 10 dias, se não me engano, pedalado, com três ou 4 de descanso. Há um, um circuito muito legal que eu inclusive ia esse ano e eu ia produzir conteúdo aqui para canal. Ia rolar muito vídeo, ia levar drone. Só que o que, que aconteceu? É, na semana que eu ia sair de férias e que eu ia começar a viagem, eu tive pedra nos rins. <laughs> então foram dez dias... Vai e volta para o hospital, vai e volta para o hospital, pedra juninha, um até expelir as pedras. E eu perdi é, 8 quilos em 10 dias. Então eu achei prudente não fazer essa viagem esse ano, tá? É, quando a gente tem uma perda de peso muito abrupta, e depois em seguida você começar a sua atividade física, retornar à atividade física da forma como era antes. Pode ser prejudicial à saúde. Né? Então o que, que acontece? Eu adiei para 2022 esse roteiro. tá? E por ser um roteiro de 15 dias, é... eu só tenho como fazer nas minhas férias. Né? Dos 30 dias de... de férias que eu tenho. Se você quiser, depois eu tenho isso, tudo isso pronto já no ordem os locais que eu ia ficar. As cidades que eu visitar são 13 cidades, 13 municípios em, em 15 dias, tá? Ao todo, 600 quilômetros de pedal, tá bom? Depois a gente pode trocar uma ideia aí se você quiser. Tem outros pedais também no Rio de Janeiro, que eu estou estudando, né? Tem um projeto muito bacana aí que você deve saber do governo do estado, mas está um pouco paralisado. Mas isso aí é um assunto para depois. Tá bom? Vamos voltar aqui. O Eduardo mandando um recadinho aqui. Também só tenho a agradecer a Deus por ter vocês, Paninha. Ah, agora ele falou aqui, ó. É eu mesmo. É eu mesmo, meu amigo, tamo junto. <laughs> Giovanni, um abração aí. Vamos ter fé em Deus que vai dar tudo certo, tá? Vamos aos recadinhos. Vou ler mais um pouco e já vou abrir para perguntas e respostas, tá, gente? Que eu não tô conseguindo ler tudo aqui. Ah, e olha quem chegou aqui, galera, galera. Esse aqui eu tenho que mandar um abração especial para ele. Fala, chefe, meu colega de trabalho João trabalhou comigo em Itaboraí. João, tamo junto aí. Muito obrigado pela participação. Certo, a gente continua na luta aí, né? Obrigadão mesmo de coração aí. Espero que todos de Itaboraí estejam bem. De saúde aí, hein? Manda um abração pro Rogério, hein? <laughs> Olha aí, Giovanni. Ana Maria mandando um recadinho pra você, hein? Vai estar em oração por você, amigo. Tá bom? João, o Ita tá te mandando um recadinho. João tá mandando um recadinho aqui para galera galera eu vou fazer o seguinte né se a gente deixar a gente vai ficar três horas na live e eu vou falar algumas coisas aqui que eu tinha planejado para vocês tá e já vou abrir para pergunta e resposta olha aí aí galera olha olha aí ó eu sempre falo para ele assim poxa vou lá vou te visitar lá em Maricá Robinho Maricá está te esperando João Vou te visitar aí em Maricá, deixa só virar o ano e vou aí também produzir conteúdo aí, te visitar e produzir conteúdo, fazer um voo de drone aí nessas praias maravilhosas que tem aí em Maricá, hein. Galera, pô, eu tô feliz demais aí, eu não esperava que que nessa primeira live tivesse uma interação bem bacana assim, meu, muito obrigado a vocês. Continua ainda é, <laughs> nervoso. Eu Estou rindo, estou rindo. Daqui a pouco a gente vai falar, é, ele está rindo porque está nervoso. E, galera, eu vou seguir aqui, eu vou deixar fixado nesse comentário aqui do, do João, para depois eu estar tá dando seguimento aqui aos comentários. Gente, e não dá para ler todos os comentários, tá, gente? Então, é... Tenha um pouquinho de paciência porque é muito comentário. Eu tô lendo comentário aqui ainda de, de, de 15 minutos atrás. E assim, seguindo aquilo que eu tinha planejado para vocês, muitas pessoas é, vêm me perguntar sobre drone, tá? Sobre drone. E aí eu bolei pensei algumas coisinhas rápidas para falar para vocês porque é um assunto muito extenso. Tem, eu sigo vários canais de drone, drone é muito bacanas. E eu tenho tido muitas ideias para vídeos também de drone, né? Só que se eu, por exemplo, só ficar colocando vídeo de drone no canal, fica bem repetitivo. Então assim, eu tô diversificando os vídeos, né, para não ficar repetitivo, mas a vibe do canal agora vai ser essa, né? Aventura drone, bike, é, já estou fazendo algumas coisinhas também de moto, né? É, tem as explorações é, com os nossos amigos parceiros. Eu não vou entrar no mérito de eu fazer exploração em ruínas, porque é, é, já tem o canal do Ita, já tem o canal do Johnny que faz também e o do Alexandre e eu particularmente acho um pouquinho arriscado ir sozinho, né? Então assim, mas eu tô bolando um outro tipo de exploração que vocês vão saber quando chegar a hora e o vídeo aparecer no canal. Vai ficar bem legal. É porque vai ser uma exploração que eu vou poder fazer sozinho de alguns lugares aqui em Cachoeira, né? Mas vou continuar encontrando a galera para a gente sair para fazer a exploração do, do, dos canais deles, é, quero deixar para vocês aqui ó, vai lá no canal do Ita, no canal do, do, do Alexandre, tá muito bacana, tá muito bacana se vocês não viram os vídeos anteriores que eles soltaram aí nessas duas últimas semanas do hotel assombrado, ficou muito show muito show, tá? E teve a participação do Robinho lá, tá bom? No canal do, do Eduardo também tá muito maneiro. tô curtindo muito os vídeos, os vídeos deles aí e tá bem bacana, tá? Então, galera, é, algumas pessoas fora dos comentários, né, é, me perguntam a respeito de drone. Eu já expliquei a vocês por que, que eu entrei no drone, que foi o motivo todo que eu falei aqui da depressão, mas algumas pessoas me perguntam, é, a, e a pergunta é assim, que, que fica assim, geralmente sempre o pessoal, às vezes até mesmo quando eu estou fazendo as filmagens de drone, o pessoal para para trocar ideia e tal, não sei o quê, né? Então eu queria três minutinhos para falar, pedir licença a vocês de três minutinhos, para falar a vocês, de drone, tá? É um assunto bem legal, é um tema aqui também do canal bem bacana, tá? E vamos lá. É precisa de licença para pilotar drone? No Brasil não precisa de licença para pilotar drone, tá? A pessoa, ou seja, Igual carro remoto, você tem habilitação para dirigir carro remoto. No drone, não precisa. Porém, o seu equipamento precisa. É engraçado, né, gente? É engraçado, mas é verdade mesmo. Eu não preciso me licenciar como piloto de drone, mas o meu drone tem que ser licenciado, tá? Por quê? É, é, o drone, é, falando de um grosso modo. É uma aeronave não tripulada, tá? É considerado uma aeronave não tripulada, com exceção dos dronezinhos de brinquedo, tá? Mas o drone que você é, sobe ele 10 metros, 15 metros, é considerado uma aeronave não tripulada e essa aeronave tem que ter o registro, tá? Muita gente não faz... É talvez por desconhecimento muita gente não faz, tá? Não paga nada para fazer o registro, é só é um pouco burocrático, tá? Então, resumindo, a aeronave tem que ter duas licenças, tem que ter a licença da ANAC e do é, e da ANATEL, tá? E eu tenho, tenho alguns canais aí no YouTube que falam de como licenciar isso. A minha aeronave, ela é registrada. Por quê? é Para que a gente não tenha problema em caso de fiscalização, em caso de chegar alguém e falar assim, poxa, você não tem autorização para, para estar voando, não sei o quê. Né? E, por exemplo, se a polícia te pegar, você pilotando um drone, por acaso, né? polícia pelo pegar você pilotando o drone, e você não tiver a o drone regulamentado, você pô, pode perder o drone, tá? E no DSEA, é a autorização de voo, tá? Todo voo que a gente faz de drone tem que ser autorizado pelo DSEA. Lógico e evidente que, poxa, numa cidade como Cachoeira de Macacu, que eu vou lá no Guapiaçu, né? é uma coisa assim que às vezes, às vezes eu peço autorização às vezes não peço mas por exemplo se eu fosse aí um, fazer um voo de drone por exemplo no centro de Friburgo é, eu posso vir a ter problemas então aí eu, a gente tem que pedir tá então o drone funciona dessa forma e mas é muito bacana bom Outra pergunta também que me fazem muito. As pessoas olham as imagens é, no canal né, e falam assim: Poxa, cara, o drone seu é top de linha, que não sei o que. nem vem aquela pergunta, né? Quanto custa o um drone e tal, não sei o que. Gente, tudo depende daquilo que. que das possi nossas possibilidades. né O meu drone, ele é um. É um é como que eu vou explicar para vocês? Ele é um drone um, um nível acima do que um drone de brinquedo. É né? um drone de brinquedo, aqueles pequenininhos, né? Que você voa dentro de casa, tal. Tá? O meu é um nível acima. Porém, ele tem uma boa qualidade para estar tá fazendo o, o, os vídeos para o canal, tá? Eu vou estar tá mostrando aqui para vocês. É, a marca dele é Xiaomi não é o famoso DJI conforme muita gente fala um DJI hoje tá bem caro bem caro mesmo tá vou falar para vocês um DJI que é digamos assim o top de linha dos drones que falta pouco drone voar sozinho é, é bem caro tá não vou não foi entrar em mérito de valores não esse meu aqui é um drone de entrada tá é, comprei em, em, em seis parcelas, só que a diferença é que a gente tem que comprar ou na AliExpress ou no site da Banggood porque não tem loja que vende ele no Brasil. Então assim é, existe um risco, né? É, eu já comprei na, na nesses dois sites, não, nunca tive problemas. E aí vem a questão da taxa de importação, né? Quando você compra fora o risco que você corre não é de você não receber o equipamento, mas sim de você sofrer a taxa de importação da Alfândega, tá? Eu, graças a Deus, não fui taxado. Isso é uma loteria, pode ser taxado, pode não ser taxado, tá? Ah, eu vou pegar ele aqui, vou mostrar para vocês. Ele está aqui, eu deixei aqui do lado aqui, ó. Esse aqui é um drone. Vou virar aqui para a câmera para vocês, ó. Ele é, ele não é um mini drone. Que tem um mini drone que é mais leve. Esse aqui é um drone me, um drone normal. Ele é mais robusto. Ó. Tem a marca dele aqui. Deixa eu ver se marca dele. Marca dele é só esse zezinho aqui, ó, que tem aqui, ó. Ele é um drone Xiaomi. FIMI X8 SE, é, ano 2020, então assim, hoje esse drone aqui, ele já é ultrapassado, porque ele já tem dois anos, a fabricação dois anos, né, e foi, é o drone que eu faço as filmagens do canal, aqui tem a câmera, vou estar mostrando para vocês aqui, ó. tem a câmera, deixa eu tirar aqui rapidinho ó a câmera que faz a filmagem é essa aqui ó a câmera aqui tá vendo aqui ó ele é de três eixos move por lado então lá em cima ele fica estabilizado né isso aqui não serve para nada isso aqui o que manda é isso aqui tá então esse é o drone aqui tem a bateria. Opa! Estou clicando em ligar aqui. ó A bateria aqui. A bateria é quase maior do que o drone. E aqui é o que eu falei para vocês, gente. Ó, eu não tenho problema de mostrar essa numeração, porque o equipamento é homologado pela Anatel. Ó. Os três, os dois, registro dois, né? Na verdade, dois. Isso. Os dois registros aqui tem o um registro do drone, que é o, o, o prefixo do drone, é igual uma aeronave, tá, gente? Igual PI, é, prefixo aqui, ó, P PR. Agora eu não lembro que eu tô igual Ita, tô, tô enxergando quase nada, quase nada. Tá pessoal, então esse aqui é sobre o drone, é o drone que eu uso aqui. Ele já tem dois anos de uso. E, assim, me atende para minha necessidade. Então, é, eu não vejo necessidade sim, de estar de tá trocando, até porque eu não tenho condições de trocar o drone. Tá? E ele, ele tem autonomia tá, de 30 minutos de bateria. Tá? Então, cada voo um voo bem aproveitado, é 20 minutos de gravação, né? Porque você tem que subir o drone, sobe o drone, desce, tá? Então, galera, é esse aqui o drone que eu uso aqui, muita gente me tinha me perguntado. E ele não é mini, é um drone normal. Pesa acho que 800 gramas por aí. E ele fecha dessa forma aqui, ó. Ele fica fechado assim. O um drone. Aqui, ó. Já tem um raladinho da Hélice. Mas esse aqui é o de menos, porque eu fui pilotar uma vez aí, não sei se dá para ver aqui. Peguei uma folha de bananeira. <laughs> tá bom, galera? Vou guardar aqui. Galera, tem uma pessoa aqui que quer aparecer na live. Deixa eu ver se ela aparece aqui na live. Deixa eu, deixa eu chamar ela aqui. Você tá doido aqui, tá me cutucando pra aparecer na live. Peraí. Vem cá, chave. Vem cá. Ali, chave. Ali. Olha lá, chave. Olha é lá. Olha lá, neguinha. Olha lá, papai lá. Tudo Tchau, tchau, tchau. Vai lá, vai lá. Vai. Isso aí, galera. Deixa... Ela ficou me cutucando aqui. Galera, então eu queria falar isso sobre o drone, tá? Eu não tô conseguindo acompanhar. Todos os comentários aqui, mas quero agradecer imensamente. Outra mensagem aqui do João. João, muito obrigado. Eu que agradeço, meu amigo. Amizade é para sempre, né? Se precisar, nós estamos juntos aí. É, a Luciane passando uma informação aqui. Prefeitura, e ICM, ICMBio estão querendo fechar as trilhas para dar mais segurança nos alpes cariocas. Estadual, não sei. Conta aí. Bom, é Luciene aqui. Por enquanto, né, que eu falei sobre evento tá. É... Sobre evento tá fechado ainda. Vamos lá, seguindo os comentários aqui. Dona Zilma, isso aí. Valeu, Alexandre. Eu vi aqui, eu vi aqui. Eu estou meio perdido nos comentários ainda, Alexandre. Tem muito comentário, muito comentário aqui, né? Eu estava falando sobre drone, mas tô ligado, Alexandre. Valeu, valeu. É... Vamos lá aqui. Andreia tá querendo saber, Giovanni, quando é que você vai lá, Giovanni? Vai lá tomar aquele café cremoso lá, hein? Valéria Desiderate, estou gostando muito. Valéria, muito obrigado mesmo. Se vocês puderem, recomende o canal, tá? A ideia é de ter mais lives, tá bom? A gente vai organizar aí a galera. Vai ter as live deles agora. E aí, depois, numa próxima rodada, a gente vai ter mais live. Agora a gente vai ver o, o, o live do Eduardo, né, Alexandre e June. Tá? Vamos aqui. Valéria, sim, são vários. Por quê? O que, que acontece, né? É... Eu não sei nem se o seu Alexandre deixa de falar, mas eu vou falar. A gente, nós nos surpreendemos lá no hotel. É, eu eu que apresentei para eles tá é, eu já tinha ido naquele hotel quando quando funcionava e nós nos surpreendemos pela é, dimensão do hotel muito gigante muito gigante né? e a gente não eu, eu particularmente assim até falo com eles né eu a gente gostou de gravar o vídeo lá, mas eu, como sou da, da, daqui da cidade, é, eu fiquei um pouco triste, né? Porque era um lugar muito bacana, ali era um hotel Fazenda, né? Um lugar muito bacana que, é, por alguns motivos aí de, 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 de briga de sócio, né? Acabou daquele jeito. Tá? Vamos lá, gente. Vamos lá, estou quase chegando aqui. Alexandre, já para casa, olha aí. <laughs> Ai, meu amigo Johnny, apareceu, hein? Apareceu, hein? Como é que é? Eu, eu e got e got Isso aí, isso aí. Galera, falar: vai ter vídeo bacana no canal do Johnny né vídeo bacana que vai lançar ainda tá vai ter vídeo bacana muito bacana bom todos lá no canal do Johnny é, e o que eu vou falar para vocês é o seguinte aproveitando esse gancho aí na live na descrição da live vai ter o link do canal de todo mundo tá tem o link de canal de todo mundo de todos os parceiros é, eu mais uma vez agradeço imensamente porque eles que me deram a oportunidade de participar com eles, tá? E aí a gente criou essa amizade muito bacana, mesmo a gente sendo de, de, de cidades diferentes, né? E é uma amizade, que, uma amizade que vai estender para a vida toda. Olha aí, rapaz, o Ita, o Ita, não, não entrega não, Ita, não entrega não, rapaz. <laughs> galera, a gente, a, gente, a gente deixa esse tipo de brincadeira, tá? É... <laughs> Vamos lá, galera. Ó, oh, Johnny, a Valéria está te mandando um abração aí, tá? É... Alexandre respondendo aqui para a Rita que está em casa. Hum, boa noite especial. Chegou agora aqui a Rosane Zebendi, Zeben, né? Desculpe se eu não estou falando o nome direito. Eu curto muito seu canal, muito pop. Parabéns. Obrigadão mesmo, tá? Eu agradeço de coração. Conforme eu falei para vocês, eu não esperava que tivesse essa essa repercussão né é um canal modesto né a gente tá caminhando ainda para ter mais inscritos e, e todos nós aqui do, dos canais do, dos meus amigos aqui é, a gente faz realmente porque a gente gosta de fazer tá é, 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 é muito é muito assim digamos assim como, como que eu vou falar para você é, é trabalhoso mas ao mesmo tempo Prazeroso, né? A gente sai, é igual os meninos aí, né? Saíram 5 horas da manhã de Friburgo, só chegaram 9 horas da noite lá, entendeu? Passa o dia inteiro gravando, né? E alguns, né? É, alguns não, todos, a gente faz é, geralmente os finais de semana, porque a gente trabalha, entendeu? Mas a gente faz com muito carinho, com muita atenção, muita dedicação. <laughs> Olha, Dione aí. Olha aí, rapaz. Ana Maria mandando um abração pro Dione. Valeu, Dione. Por mais uma vez agradeço aí. Vamos lá, tem mais, olha gente, eu estou tô muito feliz aqui, cara, é muito comentário. A Rosane tá mandando um beijão para todos aí. Ah, olha aqui, ó. isso aí, né? Cai para dentro, né? Esse cachorrinho aqui, gente, é o nome dela é Charlotte, tá? Eu gosto muito de animais, eu tenho a Charlotte que é uma chinause Eu tenho outras duas que não ficam aqui dentro de casa, ficam no quintal Que é a Buana, que é uma pudo, essa pudo é a braba Que pega geral E tenho a Maia que é um doce E tenho também a minha Shiva, que é uma gatinha de 3 anos que eu tenho quem sabe aqui na, na, nas próximas lives eu trago a Chiva porque agora a porta aqui está fechada. Gente, é muito comentário, gente. Eu estou feliz demais aqui. Eu estou igual, Ita, Estou igual você, cara. Não, não consigo, não consigo ver tudo. Ana Maria, muito obrigado, muito obrigado, Ana Maria. É, é assim e é, é, é que a gente fala aqui, tá? Não é só da boca para fora, não. De verdade, mesmo. É, eu particularmente que sou moro um pouquinho mais longe que eles, é, a gente não está sempre junto todos os finais de semana, né? Então, mas é a gente fala muito pelo WhatsApp, tá bom? Paulo Alexandre mandando abração aí para Ana Maria. Vamos lá, mais aqui, a Rita gostou da Charlotte, é uma é a minha Charlotte aqui, ela já, na idade, é que o pessoal fala, eu não entendo muito o que os veterinários falam, né? Na idade canina, ela já é vovó, já tem 10 anos, então ela já tá, tá partindo já para velhice, né? Eu, eu vi lá o, o, o. Agora falando de animais, né? Eu vi o vídeo da, no canal da André, lá dos gatinhos. Rapaz, quase que eu falei para Alexandre assim: Alexandre, arruma uns três desses daí para mim. Só que se eu chegasse com eles aqui, rapaz, que a, a patroa aqui ia me botar para fora, hein? Ai, ai, ai. Ah, o Ita tá falando aqui, galera. O Ita tá me lembrando aqui, ó. Quem for chegando aí, dá o um joinha na live, tá bom, pessoal? A live vai ficar depois aí no canal para vocês assistirem. Esse bate-papo aí, é, na verdade, é um bate-papo, né? Eu tinha, tenho esses assuntos poucos para falar, né? E é um bate-papo. E, e, na verdade, também tô fazendo um teste aqui desse, desse programa aqui, que. Que fica essa logo aqui em cima. Porque eu nunca tinha feito, né? Vamos lá. Olha aí, Eduardo. Ó, não tem mais jeito, não, Eduardo. Olha, a próxima vai ser do Eduardo. Já tá decidido, Eduardo. Já tá decidido. No final, agora é contigo. A Valéria falou aqui, ó. Valéria, é impressionante mesmo. E conforme eu falei para vocês, é... eu fiquei realmente surpreso lá, surpreso, muito surpreso. O Johnny, o Johnny vai dar a saída. Johnny, nós estamos juntos, tá? Muito obrigado aí pela participação, eu agradeço é, imensamente a participação, tá bom? E tá chegando mais gente aqui, cara. tem que ver aqui quem é. Ó, o, João, o João falando aí, deixa like, gente. Vamos deixar like aí, hein? <laughs> Vamos deixar like. Aí, ó, a Valéria mandando recadinho aqui. Juntos somos mais forte. Galera, eu queria fazer uma coisinha aqui deixa eu voltar aqui mostrar para vocês aqui né porque eu acabei a verdade eu acabei esquecendo e conforme eu disse eu estou fazendo um teste aqui também né vamos ver se dá, dá certo aí ó Olha aí, vamos ver se dá <laughs> vamos ver se dá certo aí eu tenho que também prestigiar prestigiar também os patrocinadores do canal e os canais parceiros Vamos ver. Olha aí, Dudu mandando um abraço aí para Valéria. Olha aí, do Eduardo. Eduardo, vai ter que você vai ter que fazer, cara. Não tem jeito aí. Quando um inscrito faz um pedido, você sabe que é basicamente uma ordem, né, que a gente recebe, né? <laughs> Olha aí, chegou mais um amigo aqui. Deixa eu ver aqui, um abração aí para para o Dudu Gamer. Dudu Gamer, super um abração aí, seja muito bem-vindo. Espero que esteja gostando. Ah, Alexandre, eu tô lendo aqui, eu tô lendo. Não dá para ler tudo, cara. <laughs> tô igual o <ao> Ita. <laughs> tô igual o Ita na live dele, cara, porque é muita, muita coisa para ler, cara. Rapaz, então, imagine, cara, Quando se fosse, fosse um canal grande com, com milhares de inscritos. Não dá para ler, não, cara. <laughs> Vamos ver aqui. Ih, Eduardo! Olha, Eduardo, olha aí, André te deu um puxão de orelha, rapaz, você prometeu que ia lá e não foi, hein? <laughs> galera, isso aí, galera. Ó, eu acho que cheguei aqui, é, dos comentários aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, eu vou. Deixar agora vocês fazendo perguntas, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, é, sessão perguntas e respostas, tá bom, galera? E busca de lugares abandonados, mandando um boa noite para o Dudu Gamer. Vamos ver se ficou mais alguém recadinho para trás... O Ita mandando um abração para todos que estão na live. Isso aí, Ita. Galera, vamos deixar o like, deixar o like. Galera, é, vocês querendo fazer perguntas sobre o canal, sobre mim, né? Lógico que perguntas particulares não vou responder, mas sobre o canal, conteúdo. É, os canais parceiros, vocês podem perguntar, tá? Vou dar um tempinho para vocês aí tá, estarem fazendo é, perguntas aí, tá bom, pessoal? Enquanto isso, eu vou falar do canal, do canal Bike Drone. É, nós teremos novidades, tá? A partir deste mês, é, o canal eu, eu postava muito, muitos. É, muito poucos vídeos, né? Devido ao meu trabalho eu só gravar finais de semana. Entendeu? E o que que acontece, né? Agora que tá tendo uma outra proporção tal, eu já tô me organizando para ter mais vídeos no canal, mais conteúdo. Tá? É, então é o seguinte: a partir de janeiro, teremos vídeo toda sexta-feira no canal. Tá? É lógico que é evidente que mais para frente eu vou aumentar a quantidade de vídeo, mas com conteúdo muito bacana. Ah, meu Deus, Ita, meu, meu Deus, você me fez essa pergunta, Ita, rapaz, vocês estão filmizando, me mesmo. <laughs> mas tudo bem, tudo bem, perguntas e respostas, né? Vamos lá. O Ita me perguntou aqui é, qual o seu medo, meu amigo Robson. Qual o seu medo? Gente, eu até falei com eles nas, nas, nas explorações, né? Quando a gente vai nas explorações, é, eu tenho um pavor de cobra. Pavor de cobra. Pode ser até filhotinha assim. Pequenininho assim, se eu ver, acho que se for até minhoca é muito capaz de eu desmaiar, é, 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 é pavor. Não vou ficar branco, verde, amarelo, azul, mas é, tenho pavor mesmo, igual o Ita, Com o morcego, né? <laughs> te entreguei, Ita, te entreguei. Ai, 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 amigo Alexandre aí. Pô, Alexandre, eu que agradeço, tá? Muito obrigado aí mesmo, de coração mesmo, aí de você ter participado aí. Eu sei que seu tempo aí é bem curto, é, você tem vários a fazer isso aí. Tá bom, Alexandre? Muito obrigado mesmo. Deixa eu ver mais quem tem aqui. Trilhas e camping também, meu amigo Eduardo, muito obrigado. Tá bom, galera? Andréia também. Agradeço demais. Beijão no coração aí por ter participado. Né? Sei que o horário é um pouco puxado, é, a questão do horário, assim, eu fiz um, um teste também, porque quê? Como eu tenho cachorro, né? Então, é, mais cedo tal é, ia ser muita latição de cachorro. Então, já... <laughs> mas isso aí a gente vai ver futuramente aí. Não, e até é verdade mesmo, mas isso é verdade mesmo. Acho que eu cheguei a comentar com vocês né, no, nas gravações lá e, mas é verdade mesmo. Alexandre, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Galera, vai lá no canal do Alexandre. Se tiver algum inscrito aqui que não é inscrito no canal do Alexandre, vai lá, se inscreva, tá? Vídeos muito top, o Alexandre está preparando é, é, conteúdos muito bacanas, muito vídeo ainda para vir. tô devendo a visita lá na Alexandre, a gente vai marcar aí ou esse mês aí, ou janeiro. É uma exploração noturna. O pessoal tá me cobrando para ir lá. Tão, estão querendo me testar, né? Para ver se eu vou. <laughs> A ah, galera é isso daí. Rita, muito obrigado também. Entendeu? Galera, eu sei que o horário tá é, avançado. Eu gostaria muito, muito de estender mais o horário, mas eu sei que o horário está avançado. É, a galera da, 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 dos canais parceiros, muito provavelmente, vão amanhã fazer filmagem. Tá? Prometo para vocês que na próxima oportunidade vou botar um horário um pouquinho mais cedo, tá? para a gente bater um papo é, muito gostoso. Tá bom, galera? E eu só tenho a agradecer, cara. Só tenho a agradecer. Vamos ver mais quem aqui tá mandando um recadinho. Isso aí, Alexandre, valeu mesmo, muito obrigado. Ana Maria também, tá? Ana Maria, muito obrigado por ter participado com a gente aqui, tá? Tá passando aqui, ó, nos letreiros aí embaixo, tá, gente? A galera, ó, em busca de lugares abandonados, explorando desconhecido, trilhas de e camping. -away. Vai ter na descrição aqui da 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 live. É, vai lá, participa lá dos canais, tá bom, galera? Vamos ver mais quem tem aqui. Embucha em de lugares abandonados. Nosso amigo é... Eduardo, né? Amiga Gaúchinha. Ô, oh, Ana, muito obrigado mesmo, tá? Eu espero que, conforme eu falei, espero que vocês tenham gostado da live. É a minha primeira experiência é, fazendo live desse tipo, né? Prometo que nas próximas aí a gente vai bater mais papo. Tem muitas coisas para contar para vocês ainda, muitas coisas também que é, vão ter já nesse mês. Preparei os vídeos bem bacanas desse mês. Vídeo de Natal, de Ano Novo. Tá bom, galera? Eita, muito obrigado mesmo por ter participado. Tá bom? Giovane, cara, muito obrigado mesmo. Galera, é, o horário já tá um pouquinho avançado. Eu quero imensamente agradecer a todos vocês de coração, tá? É, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho, compartilhe também essa live, os canais dos amigos parceiros. O Giovanni também, um abraço, Giovanni. Muito obrigado a todos vocês. Galera, o horário já está se encerrando aqui. Eu queria agradecer imensamente, de coração mesmo. Tá bom, galera? Vou deixar aqui no, na descrição o link de todo mundo para vocês entrarem lá e participarem. Tá bom, pessoal? Vou encerrar a live aqui. Ó, muito top, muito show. Coração para todo mundo. Não perca os próximos vídeos. Vai ter muito vídeo maneiro. Semana que vem já tem um vídeo maneiro aí, tá? Um encontro nosso aqui em Cachoeiro de Macacu. Tá bom, galera? e nos próximos vídeos aí. Em dezembro ainda é vai ter bastante vídeo, tá? é um vídeo por semana, que é o que eu tô conseguindo fazer. Só que vai ter Natal e Ano Novo e eu antecipei alguns vídeos um do vídeo do Natal e do ano Novo para é, se não me falha a memória, quarta-feira e antes do Natal e antes do Ano Novo, tá? A partir de janeiro Vídeo novo toda sexta-feira às 17 horas. Tá bom, galera? Galera, meu muito obrigado a todos vocês. Eu vou encerrar a live aqui. Quero agradecer imensamente a todos vocês de coração. Tá bom, pessoal? Meu muito obrigado, hein? Muito obrigado mesmo. Galera, fui.